Marais, boa noite, parabéns pela vitória. A gente comentava um pouco aqui na nossa emissora que o Brasil é um jogo equilibrado, né? Jogou dois tempos distintos, muito parecidos. Mas a minha pergunta para você, Marais, é em relação a uma troca que você fez lá na Paraíba e hoje aqui novamente, tirando o Rafael Lucas e não colocando o centroavante de ofício, porque hoje você tinha o Popó e o Neto Costa à disposição. Boa noite, Marais. Boa noite. Dá parabéns para todos, para o torcedor. Agradecer mais uma vez o apoio, o ambiente criado. Demos um start aí nos jogos dentro de casa no Campeonato Brasileiro. E de uma forma muito, como o Dudu falou, equilibrada, né? Um desempenho consistente, sólido, convincente. Então dá parabéns aos jogadores, porque foi uma semana exaustiva. A gente viajou 25 horas para jogar hoje. Então a gente foi para lá 13, voltamos 12. Um intervalo muito curto. Os mestres aí que organizam a competição, a gente fica 20 dias parado e consegue marcar dois jogos no intervalo de... Não deu 72 horas, né? Eu sou bom de matemática, mas eu não fiz a conta. Mas eu sei que não deu 72. E aí o time correu do jeito que correu e performou do jeito que performou. É uma demonstração de muito caráter dos jogadores. De uma equipe que é humilde, que corre junto, que se esforça. Então é muito difícil chegar lá num jogo lá da Paraíba e... Depois de 13 horas de viagem, o clube fazendo o máximo para que a gente pudesse ter a melhor logística, melhor descanso, melhor alimentação. Mas mesmo assim é muito difícil de ter desempenho. Então eu sei que a gente vai ter dificuldade com os jogos fora de casa. Por isso que a gente aposta tanto nos nossos jogos como mandante. Então foi muito importante o desempenho. E em relação à substituição... Eu penso muito, como eu já falei em outras oportunidades, nas características. Então, hoje o Felipe, ele tem uma função chave para nós ali em relação aos aspectos ofensivos. Eu não tenho os números do Felipe ainda de GPS, etc., mas é um absurdo que o Felipe correu nesses dois jogos. Tamanho de esforço, tamanho de doação para a equipe, o quanto ele oferece para nós ofensivamente e defensivamente. Então, eu não vejo o Felipe como extremo, por exemplo, eu não sei... Eu não gosto de falar sobre posição, cara, não gosto. Naquele momento, o Rafa, essa relação entre Rafael Lucas e Felipe Augusto, ela já havia funcionado antes, e o Rafa, por característica, é um jogador que... O Rafa não é um centroavante, né? O Rafa é um... Pode chamar como quiser aí, um... Falso, eu não gosto dessas denominações. Eu sei que é um jogador que tem muita relação com a bola, que tem muito entendimento e muita percepção dos espaços. E o jogo estava se desenhando muito por dentro, desde o primeiro tempo, e foi a estratégia que a gente adotou em relação à equipe deles, através dos estudos e dos espaços que... dos aspectos estratégicos para a partida. Então, por isso da entrada do Tadej no primeiro momento... fazendo o papel de meia ponta e depois o Tadej assumindo a função que era do Rafael e preservando o Felipe como 9. Então, para esse jogo foi isso que a gente adotou e funcionou muito bem. O Tadej entrou mais uma vez muito bem. Como eu falei para eles agora ali, uma vitória do é sempre uma vitória da equipe. A gente não vai se balizando por resultado, a gente vai se balizando por desempenho. Então, a gente é muito... muito consistente da nossa forma de ver o jogo e aquilo que a gente tem como expectativa da equipe, aquilo que a gente pensa sobre desempenho. Então, em outros momentos eu já aplaudi derrota, porque o desempenho foi muito bom, como por exemplo o jogo contra o Atlético Paranaense. Em outros momentos também que a equipe se empenhou muito e infelizmente não conseguiu ganhar, porque isso acontece. E acertos e erros fazem parte do jogo. Então, em relação ao contexto... Estou me prolongando um pouquinho, mas para a gente introduzir esse momento aqui e para explicar também o porquê. Então, vai ter jogo que vai ser o Neto pela característica, vai ter jogo que vai ser o Popó, vai ter jogo que vai iniciar um outro, então vai depender, né, do que... Um jogo contra o Amazonas fora de casa é um outro cenário,
O jogo contra o São José, o Batata fez isso porque ele é centroavante. E ele está tentando voltar a jogar. E aí eu fico falando de característica, a gente não tem característica igual a dele. Então, enfim, hoje, graças a Deus, a gente, como eu falei para vocês, no Paranaense e agora no Campeonato Brasileiro, a nossa equipe ela tem mais profundidade porque tem mais características. Então, a gente não consegue trazer todo mundo. Então a gente vai fazer escolhas pensando naquilo que é a estratégia do jogo, tanto para iniciar também quanto vai mexer. Já que a gente não tem controle de tudo, eu não sei o que vai acontecer durante os jogos, eu não sei se vai funcionar, mas a gente estuda, a gente trabalha para funcionar. Então, como eu falei, uma viagem exaustiva, a gente ia treinar agora, eu cancelei o treino, porque está todo mundo muito cansado, mentalmente muito desgastado. Enfim, mas a conclusão da pergunta é essa, Dudu, as características. Boa noite, parabéns pela vitória. É um curto período, né, de um jogo para o outro, agora uma situação diferente, né, na próxima segunda-feira ou terceira rodada. Então, o que você acredita que foi o principal aspecto de evolução do Operário, comparando de quinta-feira para hoje, né, tendo praticamente pouca coisa, pouco período para poder ajustar dentro de campo mais a conversa? Vamos lá. Eu acho que o nosso segundo tempo lá foi muito bom. Eu acredito que a gente... O gol acaba saindo numa bola parada, mas a gente teve muito volume para fazer o gol, como a gente fez. Nós tivemos muitas bolas paradas, tivemos um número razoável de finalizações, e finalizações em zonas que a probabilidade de gol ela aumenta, né? Então a expectativa de gol acaba sendo um pouco mais alta. Então, estudando o relatório do jogo, a gente vê um segundo tempo mais produtivo da equipe e com mais chances de se fazer o gol, né? Então a disparidade entre nós e o Botafogo no segundo tempo foi enorme, muito maior do que o Botafogo para nós no primeiro tempo. Então, a equipe vem, são jogos diferentes, com posições diferentes, com circunstâncias e cenários diferentes. É diferente jogar contra um com o outro, aí as escolhas para quem inicia, para as trocas, enfim, é sempre diferente. Eu acredito que a equipe ela vem com uma... Ela não oscila muito, a nossa equipe. Eu acredito que a equipe tem um desempenho equilibrado, e ela, obviamente, em alguns momentos a gente não vai estar tão bem, depois a gente melhora, mas a nossa curva é uma curva crescente, desde o Campeonato Estadual e dando sequência agora para o Campeonato Brasileiro. Só que cada jogo é uma história, né? Então, pensando no primeiro tempo lá, eu não gostei de alguns aspectos, gostei do segundo tempo. Então, no segundo tempo lá, a gente ganhou de 1-0, por exemplo, né? O contexto geral, perdemos de 2-1. Então, vou sempre avaliar desempenho. Você pré-avaliar desempenho. E nunca o desempenho de um. Desempenho da equipe como um todo. Então são as relações que contam, né? E eu confio em todos os jogadores. Todos os jogadores. Todos os jogadores que estão hoje no Operário, eles têm a minha confiança. As minhas escolhas, elas são baseadas naquilo que é feito no nosso dia a dia de treino e baseadas naquilo que a gente tem como estratégia pro jogo. Então, todos eles ali estão muito focados naquilo que é o objetivo da equipe. E eu também, vou acertar e vou errar. Então, o importante é a gente pensar sempre em desempenho. Isso que vai nos aproximar da busca pelo acesso, da gente almejar uma final, almejar um título. Então, é sempre isso que a gente vai ter como balizador. Eu lido bem com o erro. Eu lido bem com o erro. Principalmente erro dos outros. Com o meu, nem tanto. Mas com o dos outros, eu lido muito bem. Porque acontece. Hoje o Rafa cometeu um erro lá numa saída no segundo tempo, né? Ele está treinado para fazer isso. Todos eles, William, tudo. Aí o time deles vem e elogia a nossa postura e etc. Mas a gente tem que pensar no desempenho. Não é isso que a gente vai, eu, como comandante técnico, vou me balizar sempre. Então pensar de forma diferente da multidão, assim, da maioria, é uma coisa que me motiva muito. Então, e aí as escolhas, o desempenho, então a consistência dos dois tempos, isso é um trabalho de todos. E mérito coletivo. Então, eu acredito, essa é a minha opinião. E eu sou bem crítico em relação àquilo que é o nosso trabalho. Pode perguntar para todos aí, jogadores e comissão. Eu acredito que a gente oscila pouco. Não necessariamente a gente é sempre eficiente. Então, por exemplo, vou fazer uma crítica para o nosso time hoje. A gente criou para ter mais gols. Então, fica ligado para a gente ser mais eficiente. Aí eu tenho 200 elogios para fazer, principalmente pela entrega e pelo esforço. Parabéns pela vitória.
Eu vi em algum momento ali você no primeiro tempo, né? Eu era, acho que ali pelos 30 minutos. O ímpio estava ali naquele trio de zagueiros, mas avançando bastante, articulando bastante o jogo. E você fazendo gesto para ele avançar mais, porque tinha espaço para ele jogar. Queria que você falasse da importância do índio na construção desse jogo, que o índio traz, um jogador que tem um passe, uma qualidade muito boa, mas que tem uma marcação boa, não à toa está nesse trio de zagueiros, que fez até que o Operário ficasse só com dois lá na defesa em muitos momentos do jogo. E você falou muito da profundidade também, da forma como a equipe vem se configurando agora, sem a presença do Mingote, que é o centroavante mais fixo. Com o Rafael, claro, tem o Neto para estrear, tem o Popó também, mas você acha que vai ser uma equipe que vai jogar com mais profundidade pelos lados em relação, por exemplo, à equipe do Campeonato Paranaense, pelas características dos jogadores que nós temos? Então, vamos lá. O Índio hoje ele atuou bastante por dentro como meio-campista, né? Então, hoje a gente fez muito pouco a saída com três. Aí a gente tinha alguns espaços-chave, que eu não quero falar, mas alguns espaços-chave para explorar e ter vantagem. Então eu tive um bate-papo com alguns esses dias para falar um pouco sobre que tipo de vantagem a gente quer explorar no campo. Então, por isso que eu não estou nem aí para a posição. Eu quero que a gente consiga identificar como o que vale no futebol, né? Colocar a bola dentro da caixinha lá. Então, para colocar a bola dentro da caixinha, como que a gente faz sem ser só aleatório? Oba, deu certo. Mas como que a gente faz para chegar sempre ali para aumentar a nossa propensão de acerto? Então, tinha alguns espaços para se explorar. Eu sabia que eles marcavam com um apenas na frente. Então não tinha tanta necessidade de a gente construir com três. No tiro de meta, em alguns momentos no segundo tempo, a gente quis explorar algumas outras vantagens, a numérica, por exemplo. Então aí o Índio entrava, porque ele tem feito isso muito bem, em relação a interpretar o espaço. Então hoje o Índio é um jogador muito versátil para nós, né? E que tecnicamente ele tem uma relação com a bola, eu não gosto também de fragmentar, né? Técnico, físico, tático, mas para ficar mais claro, é um jogador de muito acerto, de passe, de entendimento, tempo de acelerar o jogo, tempo de cadenciar o jogo, e na maior parte do jogo ele fez isso muito bem. E hoje, pelos espaços que eles deixavam, eu queria laterais bem profundos, né? E trabalhar com mais meias. Então hoje eu pedi muito pro Waller fazer movimento de fora para dentro e o Dudu de fora para dentro, né? E conseguir explorar aquilo que o Felipe ia dar de profundidade para um lado para outro, porque o Felipe é um absurdo do que ele se entrega e o que ele oferece. Mas, mais uma vez, eu estou elogiando o Felipe aqui porque eu já critiquei muito o Felipe, eu e ele. Então ele merece esse elogio que eu estou fazendo agora. Enfim, pode gerar algum tipo de ciúme assim, mas é isso que realmente acontece para que ele acaba oferecendo para a equipe. Então a ideia hoje era justamente a gente ter mais gente no centro do campo, né? Para que a gente pudesse ter mais profundidade pelo lado, como você reparou bem. E aí a estratégia do segundo tempo mudou um pouco. Então, mas eu não abri mão de ter, e aí o Rafa e o Tadei e o Waller ofereceram isso muito para a equipe, e eu achei que Índio e Diniz fizeram um jogo top, né, em relação a todas as fases. Então, eu não sei, eu vou pensar mais jogo a jogo, para ser sincero. Então, a Red tinha me perguntado semana passada sobre a estratégia para dois jogos. Então, a gente foi feliz. Eu sei que, por exemplo, a estratégia do segundo tempo lá do Botafogo, o jogo hoje, então, como eu falei, não depende do resultado, depende daquilo que a gente vai conseguir produzir como equipe. O Índio oferece essa versatilidade. Boa noite, Guanais, parabéns pela vitória. Cadu Mendes do 2+1. Guanais, o Operário, como você destacou, voltou de uma viagem longa, o Manaus chegou antes em Ponta Grossa, que o Operário para o jogo de hoje, e é algo que a nossa equipe discutia antes do jogo, a questão da logística, o problema físico. O Bessa, na saída do campo, ele falou que o grupo reagiu muito bem fisicamente hoje, mas a minha pergunta é justamente para essa questão física. Se a gente sabe, são longas viagens, o Operário joga, depois do jogo contra o São José, vai a Manaus jogar contra o Amazonas. Essa intensidade física é algo que a comissão tem se preocupado, e mais que isso, passado para os jogadores que essa intensidade tem que ser todo jogo, como hoje, 90 minutos dos jogadores, até você destacou o caso do Felipe Augusto, correu o jogo inteiro, essa questão da preocupação física mesmo, vendo o campeonato, que é um campeonato longo, são 19 rodadas. Alguns de vocês já tiveram lá no nosso treinamento. E desde o começo da preparação,
a gente procura capacitar os jogadores para trabalhar dessa forma, para suportar o jogo, e tendo em vista que hoje em dia a gente pode fazer 5 substituições. Então, é muito difícil entregar como eles entregam, cara. Depois de viagem, foi bem difícil esse cenário que a gente enfrentou hoje aqui. Foi bem difícil. E por isso que eu gosto de bater palma para eles mesmo assim, porque... E também é muito mais fácil dar um bico na bola e ficar marcando. Então, o jeito que a gente tem proposto jogar exige muito de todos os aspectos do jogador e da equipe como um todo. Então, a gente quer, eu acredito que hoje a gente tem condição, e aí quando eu estou falando, isso tem sido um bom trabalho, é um bom trabalho de todos, né? Obviamente, trabalho daquilo que a gente pregou desde o começo, e a gente está conseguindo entregar, daquilo que os jogadores acreditam e estão conseguindo entregar também. A gente quer fazer isso sempre. Depende de fatores. Então, por exemplo, nós vamos jogar contra o Amazonas lá, se eu não me engano, o jogo é 4:30 da tarde. É uma viagem longa, muito úmido, então eu vou ter que pensar. Eu gosto de pensar. Então, as características, por isso que eu falo sempre das características, né? Então, o jogo contra o São José, não sei o que vai acontecer no jogo, mas o jogo contra o Amazonas é outro jogo, é outro cenário, entendeu? Então, para a gente ter intensidade, para a gente conseguir ser intenso, correr muito, o que que a gente vai ter que fazer? Quais são os jogadores que vão estar ali? E aí pensar em aspectos táticos também. É uma preocupação, não é a palavra, não é preocupação, é um motivo sempre da gente tentar estar atento e antecipar os cenários, né? Por isso que é importante, e todo mundo no clube está com essa mesma... A gente entende a necessidade para o jogador conseguir performar, para a equipe conseguir performar. E sabe que a viagem influencia diretamente nesse tipo de... no desempenho. Não só a intensidade física que você falou, mas a complexa mesmo. Então, o jogo como um todo. A tomada de decisão. No primeiro tempo do Botafogo, a gente estava mais lento. Não é só a perna que estava lenta, aqui estava lento. Então, a viagem influencia pra caramba. Então, a gente vai ter que pensar o que fazer. Por isso que os jogos em casa são jogos que, para nós, eles têm... um peso de final. E aí eu gostaria muito de pedir ajuda para todo torcedor nosso, para que a gente realmente possa ter um ambiente que favoreça o desempenho e que nos impulsione para que a gente possa vencer os jogos. Boa noite, Panais, parabéns, né, pelo jogo e por ter suportado todas essas circunstâncias. Hoje a assessoria passou para a gente, antes da partida, que o Ferreira tinha feito um teste, enfim, e aí eu fiquei pensando, né, você fez várias mudanças com relação ao último jogo, e esses jogadores que entraram como titulares, por exemplo, o Vinícius Diniz, se deram muito bem, fizeram uma boa partida, e aí eu fico pensando a dor de cabeça que você vai ter nas próximas rodadas para escolher o 11 titular, porque sempre diz que não tem só 11 titulares. Agora, uma semana cheia para o próximo jogo, para manter a invencibilidade em casa, como é que você está pensando essa semana e também essa questão de dar um pouquinho de descanso para esses jogadores? Sim. Eles precisam descansar, inclusive, de mim um pouquinho. É importante, porque, como eu falei, foi pesado. E o Ferreira hoje, um risco tremendo. Marco Antônio na mesma situação. Hipólito, muito parecido. Então, o Hipólito mentalmente muito forte. Quem jogou o Índio saiu lá com 70 e poucos. Extremamente desgastado. E hoje fez um jogo de... deu quanto? 100 e pouco? Deu mais de 100, né? Então, agora a prioridade é o que você falou, é descansar. Descansar de tudo, assim. Né? Para a gente poder dar uma retomada. E aí conseguir ondular bem a semana, cuidar bem da carga. Todos os aspectos da carga, para que segunda-feira a gente esteja bem para performar, né? Para ter a intensidade. A gente conseguir ser intenso de todas as formas. E aí vou usar a oportunidade para falar da importância de ser uma equipe, não só ser um time de 11. Então, a entrada de Diniz, de Jonathan, Iago e Sávio ali, me ajuda aí, o Dudu já estava, o Waller, então são todos, a gente tem mais de 11 para jogar, entendeu? E vai depender, a maior parte dos jogos a gente vai ter um intervalo
um intervalo legal de um jogo para o outro, que vai trazer para nós a possibilidade de recuperar bem os jogadores para fazer as melhores escolhas. E aí alguns critérios vão ser adotados. Mas nós não vamos ter só 11. A gente não pode pensar assim, a gente precisa de todos, entendeu? Então, em alguns momentos, alguns merecem por causa do treino, em outros momentos merecem porque um jogador está desgastado, aí pode ter lesão, pode ter cartão. Então, hoje somos uma equipe, né? É importante o torcedor e todos vocês. E aí acontecem essas coisas que a gente tem paz para tomar uma decisão, porque a gente confia nos jogadores. Então, o Diniz não é o Ferreira, o Diniz oferece algumas coisas que o Ferreira não oferece e vice-versa. Então, é isso que a gente sempre pensa. Eu acredito que os jogadores, todos eles querem jogar, mas eu acredito que eles confiam nos critérios e na transparência que a gente conduz. Então, a equipe, por isso que eu falei, mérito da equipe, da gente conseguir ter um desempenho, como eu falei, com poucas oscilações. Um dos motivos é justamente a gente não ter 11 jogadores. Boa noite, Guanais. Parabéns por mais uma vitória. Guanais, a gente percebe ali que na beira do gramado tem uma alta cobrança, né? Tanto pela tua parte quanto por toda a comissão técnica. E quando sai gol, vem aquele alívio, claro, não uma tranquilidade, mas sim um certo alívio. Na tua visão, o desempenho do jogo de hoje agradou você? Agradou bastante. Eu acredito que eu lembro, eles tiveram a chance do escanteio só. Eu não lembro, acho que eles finalizaram 10, mas foram de média ou longa distância, né, Cezinha? Isso. Não dá para controlar tudo, mas a gente trocamos muitos passes, entramos muito no último terço, conseguimos ter jogadas por dentro, jogadas pelos lados. A iniciação nossa foi boa, né? No tiro de meta, quando está mais baixo no campo, eles nos pressionaram, a gente sempre saiu bem das pressões. Conseguimos envolver a equipe deles para conseguir entrar na área, então quando estamos ali na intermediária, tivemos boas trocas, de boas circulações, em alguns momentos um pouco mais lento, depois um pouco mais rápido, identificamos bem os espaços para progredir e defendemos muito bem, especialmente no segundo tempo. Quando agora já mais da metade para o fim, conseguimos nos defender muito com a bola. Esse ponto foi, eu achei top assim, do time conseguir ficar bastante com a bola no campo ofensivo. Não necessariamente para agredir, mas para defender, para respirar. Então, às vezes o torcedor não gosta muito, né? Dá um passo para trás, então, quer que sempre vá para frente, mas não dá. Às vezes a gente tem que tocar para o lado, tocar para trás, tentar envolver para depois entrar. Ser inteligente. A gente está com a bola, a gente está defendendo também. Não só estamos buscando gol, mas estamos defendendo também. Então, dentro do modelo de jogo, dentro daquilo que a gente tem como ideia, esse é um dos fatores, né? Então, gostei muito desse aspecto também, meu. Contra-atacamos bem, contra-atacamos rápido. Tivemos ultrapassagens, os dois, Luigi e Bessa, deram muitas alternativas, tá dentro muito bem também. Aí, a crítica construtiva aí é matar. Então, a gente teve chance para fazer o terceiro, o quarto. Bola parada nossa, a gente pode melhorar também, mas eu gostei da equipe como um todo. Sempre vão ter ajustes para a gente conseguir fazer. E mais uma vez, o que a gente constrói no dia a dia é desafiador pra caramba pro jogador. É complexo. Tem jeito mais fácil. Mas a gente confia nisso. E eles confiam naquilo que eles podem fazer. Então, o alívio, às vezes, meu, é para que o ambiente não se torne agressivo emocionalmente pro jogador, da minha parte, assim. Porque eu quero eles em paz ali para conseguir fazer, porque isso mexe com a tomada de decisão. Então, e aí como o gol, né? O gol, a vitória, sempre traz alegria, mexe muito com a emoção, com a paixão. Então isso favorece. E aí o desempenho vai. Então, por exemplo, a gente vem de uma derrota, aí faz o primeiro gol, aí dá aquela... E aí também eu fico ligado, porque, pô, não pode dar essa baixada. Tem que ficar... Porque justamente esses momentos são os momentos que às vezes acontece um outro gol. Então, começo de tempo, depois de gol. Mas eu gostei do desempenho como um todo.